Quem quer ver essa moça andando nessa moto? Deixa aí nos comentários. E pergunte pra mim a idade dela. A idade dela. Olha, gente. Quantos anos você acha que ela tem, gente? Aqui na roça, viu, gente? Ela só pode andar aqui na roça. Não, na rua eu também, se eu for com meu pai. Ah, quando ela vai com o pai dela. Mas olha quem. Deixa nos comentários se ela sabe ou não andar de moto. Ó, o cachorro já tá falando ali já, ó. Ó, o cachorro. Olha, ela vai andar, vai, gente. Ela falou que vai andar, gente. Ela vai andar, gente. Ela vai andar, gente. Ela vai andar. Ela vai andar, gente. Ela vai sair, gente. Eu já vim pra cá. Vamos ver ela saindo de moto. Quero ver. Eita, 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 eita. Ela vai conseguir sair nessa moto. E olha quem tá ali orgulhoso ali, ó. Do lado ali, orgulhosão, orgulhoso. Eita, nossa! Não é que ela saiu mesmo? Gente! Tá vendo, gente? Olha lá, olha lá, olha lá, ela vai voltar, ela vai voltar. Ela voltando, ela voltando, ela voltando, gente. Ela sabe ou não sabe andar de moto? Eita, nossa! Essa é a Ana KKK. Você vai dizer aí para os meus inscritos e para aqueles que ainda não se inscreveu. Gente, olha só como na roça essa menina aprendeu, hein? Andar de moto. Tá vendo aí, Daiane? Tá vendo, Daiane? Se você ver esse vídeo, sua irmã aí, ó. Eita, nossa! Pois é, gente, esse é o vídeo. É minha filhona aí, gente, ó. Quantos anos vocês dão pra ela? Ela só tem tamanho, lembrando, viu?